Tudo bem? Eu sou o Dr. Múcio, dentista da Belo Dente. Bruxismo e apertamento dental. Muito comum na população hoje em dia. O bruxismo com o seu hábito noturno de ranger os dentes. E por vezes, quando amanhece o dia, uma sensação de cansaço. O apertamento dental, durante o dia, em situações de estresse, devido à nossa vida moderna, a ansiedade vem e começa a travar os dentes, podendo fraturá-los, desgastar os materiais restauradores e também causar transtornos musculares. Importante, uma boa consulta para analisarmos o nível do seu bruxismo e apertamento para confecções de placas de proteção para os seus dentes. Agende a consulta aqui na Belo Dente. Aguardamos vocês para atendimento. Muito obrigado.